Mercadinho JC. Temos tudo em cereais, enlatados em geral, frutas e verduras. Também temos bebidas, congelados, frangos, peixes, salsicha, empanado, hambúrguer, coração bovino e muito mais para você. Trabalhamos também com peças e acessórios para motos. Temos kit, pneu, câmara de ar, cabo de embreagem e uma grande variedade de peças e acessórios para sua moto. Além disso, temos também o setor de padaria e lanchonete, com pães, doces e salgados, sempre fresquinhos para você. Ficamos localizados na Lagoa das Canas, em Aquiraz. WhatsApp 859-9131-5098. Organização José Carlos. Mercadinho JC. Qualidade, preço baixo e bom atendimento, você encontra aqui.